Já se encontra em pista, o senhor Capitão Barros nos apresentará Glock GJ, pelo regimento Andrade Neves, o concorrente em ativo de treinamento. Só aguardar um minutinho, por favor. Ai, sabe o quê? Nem te conheço mais. Sabe que eu sou, cara? Claro. Não sou isso não. Conhece não? Eu? Não, soldado, rapaz. Informamos aos concorrentes que a premiação será juntamente com os classificados da prova de 1,20 m até ao lado do júri de campo. Olha.